Tizé, a transmissão vai começando a bombar. Nesse momento, temos bola rolando no Seju para a grande decisão do Campeonato Paraense Sub-20. É clássico nessa manhã por aqui na capital paraense. Último saco na grande área, o meio-campista do Paysandu que vai tentar finalização. Defende o goleiro da Tuna Luso na primeira grande oportunidade. E para a cobrança da falta, vai tentar finalização. Vai defender o goleiro Cláudio Vitor. Afasta o Henrique. Ele estava na hora, Zé. Faz o lançamento procurando o Lucas Augusto. Ele mata no peito, vai tentar finalização. A bola vai para fora. Quase o Lucas Augusto. Sai, deixa para o Lucas Augusto. Vai alçar essa bola dentro da grande área. Rodrigo de cabeça. A bola não sai do jeito que ele queria. E já toca ali o lateral direito, Pedro. Já autoriza. É jogada ensaiada. Lucas Augusto devolveu pro Roger, que fez o cruzamento. A bola passa do Ded, passa do Lucão. Mas a arbitragem já estava marcando impedimento. Gabriel, que recebe bola aí. Agora é o Pedro da Tuna Luso. É gol da Tuna Luso aqui no Seju. Exatamente. Agora bora ver, né, Zé? Que o técnico então, como os atletas vão reagir. Jogo aqui no Seju, não pode achar que tudo acabou, que não dá mais. Tem muita bola pra rolar ainda. Essa bola dentro da grande área, a bola vai passando, sobra com o Júlio, a bola vai pra fora. Entrar no desespero. Fez a cobrança o Gabriel Freitas, sentou o cabeceio, o atacante Pedro fez a defesa, o goleirão. Vai avançando o zagueirão do Paysandu, vai tentar a finalização, Lucão, a bola vai pra fora e houve o desvio. O adversário vem no contra-ataque, ele tocou em profundidade pro Gabriel Freitas, saiu na hora do gol o goleirão Cláudio Vitor. Tá 2 contra 1, ele vai tentando avançar, limpou a jogada, vai chegar na hora o zagueiro Lucão. Vai tentar a finalização e a bola vai pra fora ainda, avançando. Abre o jogo com o Ded, vai tentar o cruzamento, mas ele acabou tentando a finalização, defendeu o goleiro Paulo. Fez o cruzamento, Lucas Augusto tentou o cabeceio, fica um briga-briga. Tentou a finalização, o Ded chegou na hora, o zagueiro Clefe só afastando. Fez um lançamento, Lucas Augusto recebe, vai tentar a finalização de novo, a bola vai para fora. Está posicionado, foi autorizado pela arbitragem o Pedro, foi para a cobrança, espalma o goleiro Cláudio Vitor. Avançando, abre jogo, no momento que a arbitragem encerra a partida aqui no Seju. E a Tuna é campeã do campeonato.